Boa noite. Boa noite. Antes de mais, os parabéns ao Benfica. Viva o Benfica! Como já devem ter reparado, se não estão demasiado distraídos com a nossa beleza, faltam dois elementos da equipa do Gato Fedorento. O Zé e o Miguel não puderam vir por motivos de saúde. O Miguel está com problemas intestinais. Estão ambos doentes? Sim, e o Zé é lagarto. E não sei se estão a par dessa condição, mas o ser lagarto é uma coisa que provoca imenso choro. Tem esse efeito. É, a doença faz chorar muito. E eu lembro, por exemplo, há 2 anos, para aí, quando foi aquela final da Taça UEFA, com o CSKA, meu Deus. Ninguém a conseguia calar. Foi uma coisa... Chorar, uma alergia qualquer que não parava de fazer pena a uma pessoa, realmente. Bom, mas o que é isto? O que é isto de ser do Benfica? Mas o que é isto? Quem é que deixou entrar o Diamantino? Como é que é possível? Nem há 2 semanas. Me fez uma desfeita daquelas e agora está aqui a comer e eu estou contente. Realmente a segurança do casino já teve melhores dias. É inacreditável. Diamantino, vá lá. Se não fosse aquela lesão contra o Guimarães na véspera da Taça dos Campeões, pá, tínhamos ido lá. Bom, mas o que é isto? O que é isto de ser do Benfica? Nós queríamos... É a primeira vez que falamos numa gala do Benfica e temos este tempo de antena. Provavelmente a última também. Exato. Então vamos aproveitar enquanto dura. Por isso já agora vamos falar sobre o que é ser do Benfica. Toda a gente, em certo momento da vida, sabe que vai ser do Benfica. Isso aconteceu-me quando o meu primo António, tenho que prestar homenagem ao meu primo António aqui, eu tinha 5 ou 6 anos, e o meu primo António levou-me ao Estádio da Luz para ver um jogo, e ele passou o jogo todo a fumar e a tremer, e ele tinha tiques esquisitos, como por exemplo, cuspia, dava pequenas cuspidelas, batia os tacões dos sapatos e tremia bastante. E eu olhei para aquele destroço humano que era o meu primo António e pensei, é isto. É isto que eu quero ser quando for grande. Eu tinha... E cá estou. O meu lugar cativo era ao lado do vosso, se te lembras, e o teu primo cuspia para cima de mim. E eu pensei, para o ano tenho que arranjar outro lugar. Isto não é bom. Bom, nós somos realmente grandes benfiquistas. Tanto é que, eu confesso, estávamos à espera de receber um prémio hoje. O facto de não estarmos entre os nomeados deixa-me um bocadinho, enfim, receio que isso não venha a acontecer. Pois, pode acontecer que não. Se bem que também, verdade seja dita, que pelas figuras tristes que nós fazemos todas as semanas na televisão, eu acho que da parte da nossa direção já é prémio suficiente não nos expulsarem de sócios do Benfica. Muito obrigado, Sr. Presidente. Já não é mau. Já não é mau. Até porque isso, ser expulso de sócio do Benfica, causar-me um transtorno grande. Porque ser do Benfica ajuda-me na minha vida cotidiana. Por exemplo, quando as minhas filhas nasceram, eu tinha uma dificuldade que era, eu não sabia como é que se pegava a coisa mais importante do mundo. Nunca tinha tido bebés, nunca... E para pegar na coisa mais importante do mundo, eu lembrei-me da maneira como o Zé Águas pegou nas taças na década de 60. E é assim ainda hoje que eu pego nas miúdas, porque ela tem os braços como as taças, e eu pego, dou um beijinho na testa, como ao Águas, e levanto, porque elas têm a testa mesmo arredondada como a... É quase igual à taça, eu acho que o modelo é o mesmo. E é isso que eu faço ainda hoje. E atenção, porque muito em breve vamos voltar às grandes conquistas. Claro. Por exemplo, o campeonato já este ano. Não vai ser fácil, mas obviamente vamos ser campeões. E não vai ser fácil porque nós estamos a apanhar em todas as jornadas a equipa que defrontou o Sporting na semana anterior. Ou seja, apanhamos ali equipas que estão muito motivadas pelos bons resultados. E, portanto, torna-se um bocadinho mais difícil. Mas estou convencido que... É complicado, mas eu tenho confiança, eu sou um adepto normal, normalíssimo. Não sei se está cá o engenheiro Fernando Santos, mas eu sou um adepto normal. Portanto, os adeptos normais são adeptos chatos. Porque eu neste momento acho que a nossa tática é genial. Eu neste momento sou daqueles adeptos que dizem, o homem vê-se quem é engenheiro. Vê-se quem é engenheiro. Porque, quer dizer, o Simão, que joga na esquerda, põe no meio. O Karaguni joga no meio, ele põe na esquerda. E aquilo funciona tudo espetacularmente. Agora...
Agora, o mesmo adepto normal, a seguir ao primeiro empate, diz: mas que é isto? O Simão, em vez de estar na esquerda, está no meio. O Caragonis, em vez de estar no meio, está na esquerda. Esse mesmo que é engenheiro, pá. Enfim, eu sou um adepto, sou daqueles adeptos que vai aos treinos do Benfica, e gosto de ver famílias nos treinos, costumo ver. Vejo, é sempre um prazer para mim ir aos treinos do Benfica e ver um pai e um filho na bancada. E há dias fui ao treino e vi um pai e um filho no treino. E depois é percebi que era o Luizão que estava a marcar o Micoli. E era... parecia, mas não... não era. Por falar em Micoli, eu gostava de chamar a vossa atenção e ao mesmo tempo agradecer ao Casino Estoril a atenção que teve para com o nosso grande avançado italiano ao fazer a emenda do jantar desta noite, que tinha como entrada creme de lavagante com mini legumes. Mini legumes, está aí. Lá está. E depois, no prato principal, podíamos pensar que é lombos de porco. Não, lombinhos de porco. Lá está. E eu queria agradecer ao Casino Estoril por essa atenção. Muito obrigado. Porque é muito... é isso. Isto é ótimo. É ótimo para o Micoli. É ótimo para o Micoli. E para o Simão também. E para o Simão. E para o Léo. Para o Nuno Assis. E para o Nelson. É isso. Eu tenho 1,93m, por isso é quase para a equipa toda. Bom, meus amigos, nós agora temos boas notícias e más notícias. As boas notícias são que a gala continua. A gala continua, isso é certo. As más são que a gente volta daqui a bocado. Portanto, preparem-se para mais chatice. Até já, então. Obrigado. Benfica, obrigado.